posicionou? Isso. Uma. Isso. Bora. Vai, vai. Vamos. Posicionou? Isso. Isso. Três. Isso. Devolve, sai. Joga pra trás e devolve. Levanta. Só faz o giro mesmo deitado. Aqui? É, desse lado agora. Fica com a bola aí. Deita ali com ela. Deitou, faz o giro. Aí. Aí depois você faz o giro. Concentra. Pá. Bora, bora, bora. Isso. Vamos. Vai. Uma. Isso. Bora. Vem. Vamos. Bora. Vai. Vamos. Duas. Isso. Bora. Acelera. Vem. Bora. Vai. Vamos. Três. Vem, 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 buscou, buscou. Isso, uma, vamos, bora. Isso, gigante, bora, vai, vai. Isso, duas, uma na bola. Tá só caindo no corpo, vai, vai, bora. Aê, entra, vai. Bora, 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 bora. Isso, uma, vamos, quero mais velocidade aí. Vai, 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 vamos, bora, bora. Isso, garoto, uma, quero mais velocidade aí. Essa aqui que vale, vai buscar, vai buscar. Boa. Isso. Termina bem. Bora. Bora. Não. Boa.